Vamos lá, Lu. Alexandrina, esse aqui que é inchado que o Valdomiro deixou? É. Pelo amor de Deus, bicho. Não presta, não? Claro que não. Isso é inchado de virar massa, não é de fazer buraco, não. E agora? Ah, vai, eu vou ter que... Vamos ver se eu acho um negócio ali. Tem que ser uma cavadeira ou uma inchadinha pequena. É, ela. Ou um inchadão, aliás. É, ela. Deixa eu ver se eu acho um inchadão. Não, vamos fazer, falou que vai fazer primeiro fogo, né? É, primeiro fazer. Não, vamos fazer o fogo primeiro. É, porque demora mais pra fazer a brasa, né? É, mas antes de mais nada, vamos explicar o que a gente vai fazer hoje. A gente vai fazer um buraco aqui, pra fazer o bolo no buraco. Que nem antigamente a gente fazia, a minha mãe fazia, assim, no buraco, sabe? Uhum. Então a gente hoje vai fazer no buraco. A gente vai virar índio hoje, né? Os índios que gostam de fazer assim, né? É, isso aí. Alexandrina, mas isso vai ser dentro da folha da bananeira, não vai? Na folha da banana. Cadê? Já pegou? Não, põe assim na assadeira. Ah. Põe na forma e cobre com a folha da banana. Ah, cobre pra não queimar, é, né? É, pra não queimar com a folha da banana. E pode pôr também um flandezinho assim. Sei. E que ponha ela e... Põe a folha da banana e põe o flande em cima pra pôr a brasa. A flande, vamos explicar pra pessoa o que é, uma placa de metal, né? Uma placa de metal. A folha de metal. Será que tem? Eu vou achar. Vai achar? Vou. Ô, peraí, não foge não. Ah. Tu já pegou a folha da bananeira? Já. Já? Já. Já. Legal. E agora vamos acender o fogo. Vamos acender o fogo. Beleza. Porque tem que acender logo pra ele ir criando a brasa. Nós vamos acender no fogo além e depois a gente leva a brasa ali pra dentro? Hã? Ah. Ué? Não. A gente já põe assim, né? Peraí. Então tem que fazer o buraco primeiro? Tem que fazer o buraco primeiro. Não, então calma, assim. Eu vou lá pegar, ver se eu acho a enxada. Ah, tá bom. É, então vamos pegar a enxada. Ver se eu acho, porque... Alexandrina, agora então tu fica aqui, ó. Aonde que você vai cavar? Eu? Aqui? É, vai ter... É o único lugar, né? É. Não tem outro lugar. Ué, mas não é eu que vou cavar? É, eu só tô fazendo o teste. Olha, viu quando tá tão ruim, hein? É, até que a terra aqui é arenosa, não é tão ruim. Aqui, ó. Ô, Valdomiro, desculpa ter pensado mal de você, viu? Ah, tá vendo esse que eu tô cavando? Pois é, eu pensei que eu ia cavar. Eu quis ser gentil com você, mas você que tá cavando. Aí, tá vendo? E aqui você faz o fogo. Só isso aí, de buraco? Só. Ah, é pequenininho. É porque ele é uma frigideira. Que a gente vai pôr aqui. A frigideira, a assadeira. Uma frigideira. Essa aqui, ó. Ah, é isso, tá. Uma frigideira sem cabo. Sem cabo. Uhum. Então deixa eu ver. Aqui, ó. Ela fica mais ou menos aqui assim, ó, tá vendo? Sei. E embaixo tem brasa? Embaixo tem a brasa e ele vai ficar aqui assim, ó. Uhum. Tá vendo? Tá, mas a frigideira encosta na brasa? Encosta na brasa. Uia! Sim. Em cima da brasa. E nossa, então embaixo fica meio queimadinho, né, Dudu? Fica, tá. Fica. Mas daí a gente pode estar forrando com a folha de banana também. Embaixo também, né? É. Acho que é bom também. É. Legal. Entendeu? Já tá. Olha aí, eu mesmo fiz o buraco, tá vendo? É, pois é. Eu achando que ia ser difícil. Foi nada. Foi nada. Olha. Bom, o fogo agora, então. A gente ainda falou mal do Valdomiro. Nossa, Valdomiro, desculpa aí, viu? Desculpa a minha pressa de falar mal de você. Vamos. Fogo. Vamos pegar lenha. É. Agora, pra pegar lenha, pra acender, eu vou ensinar outra técnica pra você. Pera você aí. Vai ensinar uma técnica? É, não acredito. Peraí que eu vou fazer uma coisa. Porque como a terra tá molhada, fica aqui tá seco. Ah, você vai pegar um pouco de brasa e deixar embaixo. Cinza, né? É, cinza. Pra não ficar encostado na terra. É. Porque a terra é úmida. É. Gostei, Alexandrina. Aqui, ó. Muito bem. Aí o fogo pega mais fácil, né? Aí o fogo pega mais fácil por causa da cinza. Uhum. Entendeu? Entendi, concordo. Entendeu? Aqui, ó. Eu achei que era mais difícil, cara. De cavar buraco, né? Não, até pra acender. Ué, mas você não acendeu ainda? Como? Não. Olha como que a gente quebrava a lenha na Bahia. Era assim. A gente ia pra roça quebrar a lenha assim. No joelho. No joelho. Quando não levava o facão. É, se fosse fina. Ó, ó quem veio aqui, ó. Agora precisa de um... Fosco. Aqui, não tem? Aqui, ó.
Aí tem. Mas não é melhor ir pegar os pau grande? Logo? Mas primeiro vai isso aí, ainda tem que pegar esse fogo, filho. Isso aí tá longe de pegar. Tá longe? Ixi. Se eu tentar levantar. Eu tô com as juntas duras. Olha, Alexandrina, tu não quer filmar que eu acendo esse fogo aí? Eu quero, Mindê. Vá lá. Vá lá que eu tô vendo que isso aí vai longe. Será? Vai. A terra na Bahia era mais areia ou era mais dura, Alexandrina? Tinha partes mais duras e partes mais areia. Ah, é? Mas lá, porque a gente plantava muito... A terra era solta. A terra era solta. E uma terra maravilhosa. Quanto mais planta, melhor fica a terra, né? Tipo assim, que a gente tinha uma parte que a gente deixava ficar com mato, pra quando limpasse, aí já ficava fofinha. É, quando deixava. E a gente tava aqueles matos tudo e fazia coivara. Coivara. Explica pro povo aí o que é coivara. Coivara é o mato que fica junto ali apodrecendo e depois a gente põe fogo e puxa pra terra, pra estercar a terra. Aham. É. A coivara é o mato? É o mato que a gente junta assim, um mói assim, um monte assim, sabe? Uh-huh. E depois a gente queima e com aquele que queimou, espalha na terra. Uh-huh. Olha lá. Agora eu vou pegar uma lenha mais grossa. É. Vou pegar ali dentro mesmo, que eu acho que tem, viu? Será? É. Que da hora. Tem que ser muita brasa, né, Alexandre? Tem que ser muita brasa. Então tá. Bom, esse aqui não sei se dá pra cortar. Bom, vamos deixar ele pegando aí, depois a gente volta, né? É. Ixi, já não ficou bom isso. Ah, não. Vai pegar. Será que vai assar o pé de hora pro nobre? Um pouco vai. Só se você... Vou proteger ele? Não sei como. Com isso aqui, ó. Ah, tá. Vamos botar uma proteção pra ele. Pelo menos uma parte dele não vai sentir, né? É verdade. Bem pensado, viu, Alexandrina? É sacanagem, né? Não é? Então, você acha que precisa de mais brasa ou quer que eu pegue mais lenha grossa? Não, eu acho que já tá bom. Agora a gente devia fazer um fogo ali pra ir queimando mais brasa, que daí tirava. Ah, mais brasa ainda? É, pra pôr em cima. Ah, porque uma... Uma parte vai ficar embaixo, outra parte vai ficar em cima. Uhum. Ah, então dois fogos? É, faz dois. É rapidinho. Mais trabalho pra mim, né? É rapidinho. Então vamos acender outro fogo. Fogo não é problema com nós. Pois é. Tem lenha. Tem lenha. Temos coragem. Tem coragem. Ah. Deixa eu tentar que filmar o que tá acontecendo. Ah, é? É, ó, você tá filmando nada. Filmando nada. Tem que filmar eu aqui, filha. Agora tô filmando. Agora tô filmando. Tô filmando, Alexandre? Tô filmando, Chico. Ah, aí tá bom. Dois fogos, esse é demais, viu? É, pra prevenir. Mas a sua mãe fazia isso também? Fazia. Ah, é? É. Ah, porque ela já tinha o fogão de lenha aceso, né? Ela já tinha o dela e fazia assim no chão. O fogão porque de... enquanto os outros iam cozinhando a comida. É. Entendeu? Então eu vou pegar mais lenha, peraí. Ah. Não sai daí. Eu espero. Nossa, que fogaréu, gente. Nossa, menino. Quanto fogo, né? Que da hora. Olha, você acredita que ali já tem brasa? É. Sem plástico. Entendeu? Entendeu? Entendeu, não, eu ia falar outra coisa. Agora aprendi mais uma. O que você aprendeu? Acender sem plástico. Ah, Alexandrina, mas lá na Bahia você acendia como? Com plástico. Com plástico ou então com querosene. Olá, Chico. Eu tô vendo você, Chico. Você acendia com plástico ou com querosene? Ou com querosene. Mas você também não tinha um papel, né? Não, mas é que eu acendia muito rápido. Pra acender mais rápido. Ah, porque você queria rápido. É, eu queria rápido. Entendi. Que é pra fazer café, era pra fazer tudo rápido pra gente trabalhar na roça. Então, mas quando eu tô na roça que não tem papel, eu coloco graveto, assim, umas folhas, sabe? Sei. E aí acende também com gravetinho, né? É, mas é porque ela acende, né? Doido mesmo. É, eu sei. Ela coisa. Até aqui eu acendo com plástico.
Bom, então vamos deixar pegando aqui. Vamos deixar queimar. Daqui a pouco pegar? A gente volta aqui. É, porque a gente já vai preparar, porque aquilo ali já tá bom. Vamos ver se tá filmando lá. Tá filmando. Opa. Tá filmando. Agora, eu vou lá pegar a folha de banana. Ah, tá bom. Beleza? Oi, Vieira. Vamos pôr aqui que eu vou. Depois eu lavo. Ah, não é agora que você vai usar? Não. Eu vou, tá. Vamos preparar a massa. Ok. O que, que vai na massa, Alexandrina? Na massa vai. Vou arrumar minhas blusas aqui. Na massa vai ovo. Uhum. Manteiga. Só que a minha mãe às vezes não colocava manteiga, porque não tinha. Mas eu vou colocar. Tá, ovo, manteiga. Ovo, manteiga, leite. Uhum. E coco. E açúcar. E açúcar. É. E você esqueceu de falar isso aqui, Alexandrina. O quê? Isso que você tá na mão. A farinha de mandioca. Ah, o principal, né? É. Olha, que é assim. Quantidade? Quantidade, é, aqui tem o quê? Um quilo. Tem um quilo, mas tava aberto não? O pacote? Não, tá não. Não, aí tem meio quilo. Meio quilo, deixa né? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tava fechado quilo? Mesmo? Tava fechado, tava. Eu abri agora. 500 gramas. Ah, tá. 500 gramas de farinha de mandioca. Deixa eu ver, eu esqueci de trazer uma xícara. Sabe como eu faço? Ah. Eu quebro ele e cheiro, pra ver se ele não tá ruim. Não, eu não cheiro, não. Mas eu faço assim se mesmo. Se eu vi um fedor, eu nem coisa. Aí você não almoça, né? Não. Ô, esse tá bonito esse nossa, ovo, nossa, ó. Um bonito e um feio, lá. Dois bonitos. Dois bonitos. Olha, que oh. Eu acho que eu vou passar a comprar desse ovo aqui. É. Na perua. Oh. Eu acho que é o dobro do preço, viu? É. Olha, mas um ainda tá mais vermelho do que os outros, tá vendo? Tá, a galinha comeu mais corante. É. Quer dizer, comeu mais milho. O açúcar. Açúcar, óleo. É. Bah, não. Então não adianta medir a farinha se o açúcar não dá pra medir, né? Não, o açúcar não dá pra medir. Não precisa medir. Não dá pra medir. Ok, mistura aí. Caraca. Eu acho que você colocou um copo de açúcar bem cheio, né? É, como é que a gente aqui, a gente não mede nada. Nós somos doidos. O povo encheu o saco, meu. Porque eu fiz um pão lá na roça, né? Ah. E eu não botei medida. Daí todo mundo falou assim, ah, da Alexandrina, você quer que ela dê medida, né? Ah, tá vendo? É. Tá vendo? Nossa senhora, me arrancaram o couro. Tá vendo que eu tenho um monte de defensor? Tem um monte de defensor, viu? Defensor? Aqui, ó. A manteiga você viu pondo, né? Eu vi. Um tanto de manteiga. Ah, se você botar duas colheres ou três colheres aí, tanto faz, né? Dá. É. Vai dar bom, do mesmo jeito. Vai ficar mais gostoso. Vai. Ó a cigarraiada já. Só é você começar a trabalhar e ela... É, foi eu chegar que ela começou, né? Ela começa, tá vendo? Nossa, tem que chamar o bombeiro pra abrir o leite? Ó. Também não medimos quanto tem. Não, não mede. Bom, a massa, ela não pode ficar tão mole igual de bolo, né? Não, não pode ser tão mole. Ela tem que ser um pouquinho mais pra pão, será? Não, tem que ser mais mole do que isso aqui, porque ela ainda vai inchar um pouquinho, sabia? Vai inchar? Vai. Uhum. Ela ainda cresce um pouquinho. Enquanto a gente coisa aqui, ó, derramou. Enquanto a gente coisa aqui... Deixa ela ir se acostumando com a ideia. Deixa ela ir se acostumando com a ideia. Tá. Legal. E não vai fermento, não vai né, fermento, Alexandrina? Não, porque a farinha já tem o próprio fermento dela. Mas dá uma crescida, então, no forno? Na hora que tá lá. Ele dá uma crescidazinha. Alexandrina, sua mãe fazia esse bolo quando? Fala aí pra nós. Ela fazia, quando ela tava com vontade de comer alguma coisa doce, daí ela fazia esse bolo. Uhum. E tempo de São João, na festa de São João. Ah, a festa de São João. É, a fogueira de São João. Tá, e como é que era assim? Vocês convidavam um amigo, vizinho? O vizinho. Fazia uma fogueirona? Fazia uma fogueirona. Pensa numa fogueirona boa. É, que aqui não pode fazer, né? Que não. Coisa feia. Coisa feia? Coisa feia. Tem uma fogueira. Não tem uma fogueira, né? Não, não é certo. Não tem fogueira, não tem carnaval, não tem nada. Não tem nada? Tem nada. O que, que você está fazendo no São Paulo, Alexandrina, então? Me conte. Tá bom? Tá mais sentindo demais a coco. Eu vou pôr o coco agora. Ah, o coco, é. A sua mãe não botava sempre coco?
Ou quando tinha? Colocava. O coco ela colocava. O coco ela colocava. O coco ela colocava. E leite de coco não. Aí quando não tinha de coco, ela colocava. O leite de coco não precisa porque ela já aqui já sai. Aí como ela colocava o leite. Ah, entendi. Aí, entendeu? Tá. Já ia o coco, né? Já ia o coco. E a sua mãe fazia isso na fogueira depois que a fogueira já estava feita? Como é que ela fazia? Ou ela fazia antes? Não, ela fazia antes. Ah, deixava preparado. Deixava preparado. Uhum. Era isso aqui, cozinha amendoim. E ela fazia o mingá, a canjica de milho. Canjica de milho. É. Mas o amendoim era cozido mesmo? Cozido. Na água? Na água. Olha. Você nunca comeu amendoim? Alexandre, aí ó. Outra coisa outra que nós temos que fazer. Você nunca comeu, não? Eu já comi uma vez amendoim cozido na praia, em Recife. Nossa! Uma vez eu comi. Todo o tempo de São João a gente comia cozido. E eu comi com a casca, sabia? Não. Com a casca, aquela casca grossa? A casca grossa? De madeira, é. É que eu tava com muita fome. Uma vez eu comi limão com casca, semente também. Sabe quando você tá perdido no mato? Sei, sei. Não tem outra coisa pra comer? Tá, limão com comi casca? Comi limão com casca, é. Mas ficou como assim? Ficou como? Eu achei maravilhoso, porque eu tava morrendo de fome. Ai. Tinha chovido, tava frio. Ai. Porque tava quente, aqueles dias que tá quente. De repente chove, fica sei. Frio. E eu sou magrelo, né? É. Aí eu senti aquele frio, não tinha blusa. Eu comi uma meia dúzia de limão inteiro. Vixe, e achei bom e não passei mal e foi ótimo. E foi bom? Foi bom. Encheu a barriga? Encheu, não. Mas assim, me deu energia pra continuar, né? Porque eu ainda tinha que andar uns quilômetros ainda pra você voltar pra casa. Assim? Oi? Você já passou muita fome assim? Não, só desse jeito. Passar desse fome de jeito. Verdade, de verdade não, né? Não. Não, não. Mas é porque eu tinha ido sem nada, né? É. Já tá gostoso? Ah, outra coisa, Alexandrina. A sua mãe, ela fazia com a farinha dessa assim? Ou ela fazia com aquela que sai? Como é que... Não, ela quando não tinha da outra, que ela queria, que às vezes ela não queria ralar a mandioca, daí ela fazia dessa daqui. É, então, mas ela fazia com a massa da mandioca. Você tá vendo? Essa farinha, quando a gente põe o leite, ela já vai... Ela vai inchando. Olha, ela já vai inchando. Tá vendo? Porque não pode pôr fermento. Tô vendo. Por isso que não pode pôr fermento, ó. Entendi. Então, mas a sua mãe fazia com a massa da mandioca, assim, ralada? Com a massa da mandioca ou então com essa farinha mesmo. Com a seca ou com a massa? Ou com a massa. É, quando não tinha tá. A massa, daí ela fazia com essa daqui. Sei. E você vai colocar depois assim dentro da folha da bananeira ou na assadeira? Eu vou com a colher? Com a, você vai encher ali, né? É, eu vou encher aqui. Ah, tá, entendi. Tá vendo? Tá. Eu vou forrar ela aqui e vou. Tá, entendi agora. Tá. Entendeu? Eu pensei que você ia fazer uns bolinhos, não, não é? Não, não. Eu vou pôr ela grande. Ok. Alexandrina, você não quer dar uma olhada no fogo lá? Pra dar uma acertada, é pra produzir a brasa, né? É, não, mas. Aqui tá bom, ó. Como aqui tem brasa, ali tem brasa, só que essas brasas aqui, ela tem que ser... Então, mas é isso que eu tô falando pra você, vamos botar não, mais tem lenha. Tem que ter mais pau. Mais pau, porque, né? Sabe por quê? Isso aqui não dá brasa. Não, mas ele dá fogo, ela porque não pegou logo, ainda. Ó. Ela apaga, que é mais cinza. Então vamos botar mais pau. Eu vou lá pegar? Não, mas arruma esses aqui, ó. É só arrumar esses aqui, ó. Isso aqui dá brasa, porque isso aqui é... Como fala? Peroba. Peroba. É. Madeira boa. Peroba. É que você não conhece peroba, na Bahia não tinha, né? É? Na Bahia não tinha peroba. Aqui também, ó. Não, na Bahia tinha. Peroba? Uhum. É? É. Sabia não. Na Bahia tem tudo. Alexandrina, já vi que você não é uma mulher do fogo não, viu? Não, eu... Eu falei pra você arrumar, você largou a mão. Eu não quero. Seu negócio é panela mesmo, meu viu? Meu negócio é panela. Agora eu já vou pôr o coco. Olha a massa. Olha, ela fica macia. Tá, né? Vendo? Se for pra comer isso aqui, já pode. Já dá. Já dá, né? É. Se o sujeito tiver morrendo de fome, quiser se tiver esperar. Morrendo de fome, tá vendo? Tá bonito mesmo. Tá bonito. Ela incha, né? Ela incha. Por isso que não pode pôr fermento, porque o fermento já é da mandioca. Tá. Tá vendo? Interessante. Agora eu vou pôr coco. Tu vai botar todo o coco? Eu vou pôr um pouco por cima. Ah, depois você vai pôr pra enfeitar. É, depois eu vou pôr um pouco pra enfeitar. Nossa, menina, vai ficar muito bom. Vai ficar bom. Alexandrina, tu vai botar quase um litro? Quase um litro de leite, é. Putz, eu pensei que era um copo. É que ela cresceu muito, Chico. Tá vendo? Uhum. Essa farinha... É que essa farinha não é...
Ela não é pura, entendeu? Não é farinha pura de mandioca. O que que Elas tem? vêm com outros a preparo, né? Eles põem, né? Tu acha? Eu acho, não, eu tenho certeza. Ó, vamos ler o que que tá escrito aqui. Veja. No pacote, ó. Eu tô lendo o pacote aqui, gente, ó. Eles nem falam o que que tem aqui. Não, não fala, mas tem. Mas pra mim, se tá falando que é farinha de mandioca, tem que ser farinha de mandioca. Não pode ter outra coisa. A gente não achou A gente não vai pôr mais leite, não. Porque se precisar, daí a gente põe, eu ponho por cima, viu? Peraí. Acabou! Acabou. Nossa, 1 litro de leite. Aqui já tá lavado, daí eu vou lavar isso aqui, ó. Ok, peraí, então vamos ver. Isso aí é pra... É pra forrar. Forrar. É. As folhas da bananeira. As folhas da bananeira. Tu não vai lavar? Vou. Ah, bom. Eu tava tô estranhando. Cortando. Eu já tava estranhando. Eu tô cortando. Tem lado certo da folha da bananeira pra colocar? Não. É melhor colocar essa verdinha pra baixo. Verdinha pra baixo. Cima. Não, pra cima. Ah, pra cima. É. Ela que encosta no bolo, então. É. É, porque tem o pozinho branco, né, é. Da folha. É, né? A Alexandrina é avexada, né? Muito avexada. Por isso que acende fogo com querosene. É. Ai. Você sabe que tem bolo que não precisa nem untar, você põe o papel toalha. Papel toalha? É. E daí? Mas você come papel depois? Não, o papel sai. Ele sai? Sai? Ele não gruda no bolo? Não, não gruda. Isso eu nunca vi, Alexandre. Você nunca viu? Você vai fazer um bolo desse um não, dia. Não, você nunca viu? Nunca vi. Agora vamos lá ver. Agora vamos lá pôr. Ó, tá vendo aí? Tô vendo, tô filmando. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Tô achando é bonito. Olha, deu... Deu certinho. Deu certinho, cara. Eu peguei essa forma de manhã. Oxi, eu peguei essa forma de manhã, daí eu disse assim, nossa, aquela lá vai dar certinho pra fazer o bolo. E deu, né? E deu. Ele vai crescer o quê? Um nadica, quase né? Quase nada, é. Quase nada. Quase nada, porque ele já cresceu aqui na farinha. Uhum. Mas ele pode, ele vai estufando assim pra cima quando assa, tá bom? Sei. Estufando. Estufando. Aí você dá uma acertadinha nele? É, só uma acertadinha que eu vou pôr o coco por cima. Ah, vai enfeitar com o coco. É. Eu quero ver se arrumar a folha de Flandres, você falou. Eu vou pegar de uma coisa ali. Uhum. Eu dou jeito pra tudo. Só não dou jeito pra morte. É. Olha que eu já salvei quase uma vida, viu? É? Eu já. Tava pra morrer e eu salvei. O que que tu fez? Tu benzeu? Orou? Não, eu saí correndo com ela pro médico. E Deus me ajudou. Dei leite. Deu leite. Dei leite. Ah, comeu veneno. Comeu veneno, aloi. É. Aloi, é. Aloi. Olha, agora você tá filmando, Chico? Tô filmando, lindo. Você sabe que a minha mãe fazia também com leite de licuri. Sim. Aí ela colocava os bagacinhos do licuri em cima. Os bagacinhos que é meio pretinho e branquinho. É, né? Aquele. Porque o licuri, quando depois que você lava ele, tem a mesma. A mesma coisinha aqui, né? Parece que fica igual o coco, né? É, só que fica preto porque a gente não pode... Tirar a casca. Tirar a casca. É, senão não, é. Não vence, né? E também não pode ralar. Entendeu? Ah, sobrou coco. Você quer comer coco? Não. E o Valdomiro vem almoçar aqui hoje? Ele disse que acha que vinha, não é certeza. É bom que o povo tá pedindo ele. Viu, Alexandrina? Hã? O vídeo dele tá pau a pau com o seu, viu? Sério? É. Aquele pescoço? Aquele pescoço, né? Aquela carne de pescoço? Aquela carne de pescoço. É. Nossa mãe. Sim, senhora. Menino. O povo tá gostando dele, viu? Nossa, Chico. Agora vamos cobrir aqui que eu vou lá ver se eu acho... Tem, então, por cima vai mais folha? Vai. Uhum. Eu vou pôr mais folha que eu vou lá pegar o... O flande. O flande. E eu vou arrumar o fogo aqui, tá? É. Porque você não tá nem aí com o fogo. Eu que tenho que cuidar. É. Tô falando assim, a minha mãe abria lata de óleo. Ah. Ela fazia de lata de óleo isso aqui. Pra cobrir, né? Pra cobrir, é. Mas hoje em dia nem acha mais, né? Lata de óleo. Lata de óleo, não sei. Não. Acho que não. É difícil mesmo. Eu comprei, tinha outra vizinha dela que fazia muito pra vender. Vizinha da sua mãe na Bahia? Aham. Ela fazia muito para vender. Sabia?
Pra vender mesmo isso? Pra vender mesmo. Ela botava no tabuleiro, depois você ia ver? Ela saía, colocava no tabuleiro e saía vendendo. Ok, agora você vai cobrir. Aqui, ó. Oh, tu me falou o contrário, Alexandrina. Tu não falou que era... Ah. É o contrário, menina. É. É o contrário, vamos ver aqui. Aí ela vendia, Chico, coitada, ela vendia. E ela vivia disso aqui, sabia? Vendendo esses bolos de... Você chamava de como isso aí? Porque aquele outro que você fez, você chamou de bolo de mandioca, ou era de macaxeira? De mandioca, não foi? É, o que a gente fez, um dos primeiros, né? Se queimar, daí a gente pode tirar e pôr outro, viu? Então, aí como é que você chama esse bolo aí? Eu chamo bolo de mandioca. É? De farinha de mandioca. Ah, né? Bolo de farinha, esse, né? Esse aqui é de farinha. Porque de mandioca. O outro é de mandioca mesmo, né? Ralada, né? Aqui, Chico. Deu certinho, hein? Ah! Você sabia que era? Peraí, agora deixa eu trocar esse lado. É o mesmo lado, é o mesmo, né? O mesmo lado é o mesmo. É. Se menino, não for o outro, é o mesmo. Menino, vamos ver como que tá lá. É, calma, ainda não, tem que arrumar lá, Alexandre. Ah, é? Eu não arrumei nada. Eu nem sei se tá bom de brasa. Vai lá ver, vai lá ver se tá bom de brasa. Eu vou lá pegar a cadeirinha, tô sem aqui. A cadeirinha. É porque senão ela tem... Veja se tá bom de brasa. Tá. Tá porque a gente tem mais brasa ali. Tá, então, isso, então não é muita brasa. Não, porque tipo assim, ó, aqui já dá pra ir assando, entendeu? Ai. Oi, que isso, Alexandrina? Alexandrina, você não... Não caia. Só isso aí de brasa, Alexandrina? Não é pouca? Não, porque a gente vai pôr, já tem lá pra pôr em cima? De lá já dá pra tirar pra pôr em cima? Espera mais 5 minutos, acho que é melhor. Ah, então deixa tá queimar esse resto aí. Ah, então tá. Vamos garantir, que eu tô achando meio pouco, Alexandre. Não, pra pôr a frigideira em cima, não. Já tem. Já tem. Uhum. Agora a gente precisa pra pôr em cima. É, esperem um pouquinho. Espera mais 5 minutos, tá? É. Aqui, ó. Ó, gente, tá aqui o bolo que eu vou pôr ali no buraco quente. E tá quente esse buraco. Vamos lá. Vê se a minha junta vai. Olha, parece que tu tá fazendo uma oferenda, Alexandrina. O povo vai dizer. Vai. É que eu tô vendo, tu ajoelhou, né? Eu ajoelhei aqui. Tu ajoelhou e botou o negócio. Ajoelhou aqui, tem que rezar. Agora aqui eu vou arrumar umas brasas pra pôr aqui, ó. Ah, na lateral. É. E lógico que ele vai ficar com cheiro de fumaça, esse bolo, né? Por causa desse pau? Não, por causa que tá saindo fumaça, né? Não, mas ele vai acabar daqui a pouco. Sabe por quê? Porque eu vou pôr as brasas. Uhum. Ali ao redor. Eu ia na casa da mulher, da vizinha da minha mãe. Ah. Eu ia vender leite pra ela. Ah, porque vocês tiravam leite e vendiam pra ela. A dona Sinhá vendia leite. Ela colocava a dona Sinhá. Ela tinha muito leite e ela colocava eu pra ir vender leite. Uhum. E eu todo dia levava leite pra essa mulher. Entendeu? E daí você via ela fazendo isso? Daí eu via ela fazendo isso. Ah, e você aprendeu então com ela também, aprendi, né? Aprendi com ela e com a minha mãe. Sei. Daí ela falava, Dona Luísa, faz pras meninas. Ah. Será que foi ela que ensinou sua mãe? Ela que ensinou a minha mãe, faz pras meninas, Dona Luísa. Aí, mas ela era muito boazinha. Ela fazia pequenininho assim pra me dar. Ela fazia uns pequenos. Ela fazia uns pequenininhos pra me dar. Ela fazia dentro do quê? De uma assadeira, de uma forma? De uma assadeira. Frigideira assim, velha. Frigideira velha. É, frigideira velha. Então, fazia. Agora você tá botando as brasas em torno, é, em roda, né? Arrudeando. Arrudeando, que eu vou pôr umas em cima. Depois vai em cima. É. E eu ficava a maioria do tempo lá pra correr da Dona Sinhá. Eu ficava lá conversando. Pra passar o tempo, pra né? Pra passar o tempo. Ótimo. Eu ficava lá conversando com ela. Devagarzinho a gente vai vendo as artes da Alexandrina. Quando chegava lá, eu às vezes levava uns puxão de orelha porque demorava. Tu demorasse muito, demorasse Alexandrina? Demorasse muito. Por que que você tava demorando? Aí eu também mentia. Eu falava, é porque ela não tava em casa. Opa, vamos botar em cima agora, né? É. E você levava o leite todo dia? Todo dia, todo dia, todo dia. Tu... Ai, você sabe como que eu levava os leites? Como? Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Tu adorava, né, fazer isso? A
Ah, eu não gostava muito não, porque ele doía meus braços. Ah, mas daí tu saía de eu saía do de trabalho, perto, né? Assim, ah, mas era mais serviço. E quando eu chegava, ia fazer mais serviço. Ah, o serviço era o mesmo depois. Então, além de eu vender o leite, ainda tinha que chegar em casa, limpar a casa, molhar a planta. Eu já levantava às 5 horas da manhã. Entendi, não tinha outro que ia fazer o seu serviço. Não tinha outro que ia fazer o meu serviço. Bom, mas era bom que saía pra passear pra rua também, né? É, saía pra passear pra rua. Não tinha que pular o muro. Já arrumava os namoradinhos ainda, né? Na... Ixi! Aff, Maria! Ai, tá vendo, Chico? Eu vou pôr mais... Deixa eu arrumar ali pra não faltar brasa. Depois eu ponho mais... Você acha que depois tem que pôr mais brasa, é isso? Eu acho que tem. Não, aqui tem. Ali também. Uh-huh. Eu acho que elas vão esfriando. Sei. Mas eu vou pegar um papelão e vou abanar. Eu achava que cobria, você jogava folha de bananeira em cima, não. Jogava terra e daqui uma hora tava bom. Não, era assim mesmo. A mulher fazia assim? A mulher fazia assim. E eu tô achando que já tá assando, porque eu tô vendo fazer assim. Você tá escutando o barulhinho, né? Você não tá escutando? Eu escutei também. Que risada dela. Uma nossa loucura que a gente vem. Mas risada é assim, contagia a gente. Inventa tudo. É por isso que o povo assiste seus vídeos. Tá todo mundo querendo rir. Não deixa a brasa morrer, não deixa a brasa acabar. Ó, oh, pode continuar. O bolo precisa de brasa. Senão ele não vai assar. Ai, meu Deus do céu. Só nós mesmo. Ai, Chico, chama. Tá bom agora. Tá bom? Tá bom. Ali vai fazendo as brasas. Deixa eu achar um pano aqui pra eu mostrar. Tu vai mostrar como carregava como o leite? Carregava o leite, senão vai fizer todo. Mas o que era? Era assim, era litro de vidro? É, era. Litro de vidro. E tampava como? Com tampa de cortiço. Ah, é? Aquelas tampas lá. Tipo uma rolha assim? Umas rolhas, é. Uma rolha gorda, né? Gorda. Já tinha aquelas rolhas que lavava aqueles litros. Entendi. Entendeu? Olha como que eu levava o leite, que assim. Doía. Doía, ó. Ia montando aqui assim. Ó. Era desse jeito? Desse jeito. Mas sem um nada pra segurar? Sem nada pra segurar. E o litro é gordo, e né? Gordo, e ele é mais gordo assim, que isso. Ó. Ou era garrafa normal? Olha como que eu fazia. Caramba. E lá eu ia embora vender o leite. Mas a garrafa era mais larga? Era assim? Não, mais ou menos assim. Ah, era garrafa comum, então. Garrafa comum, era. Ah, era. Porque aqui em São Paulo tinha uns litros que a boca era mais larga. Não, era assim mesmo. Assim. Assim. E que eu levava, já tinha um jeitinho de segurar aqui assim, ó. Uhum. Tá vendo? Ah, eu vendi muito leite assim, gente. Vendi, ó, e eu sabia tirar, ó, tá vendo? Você tirava o leite também, não, da vaca? Às vezes quando eu ia lá na fazenda, eu pedia pro moço pra deixar tirar. Por que você pedia? Você gostava? Porque eu gostava de tirar, eu gostava de me meter onde não era chamado. Ah, essa é a Alexandrina. Você vê, ó, eu era tão danada que os homens estavam lá enxertando as vacas e eu queria enxertar também, ver como era que enxertava. Você queria ver, né? Eu queria fazer o processo. Seu bracinho não dava não, né? Mas ele deixava. O vaqueiro falava assim: seu Zé, eu não acredito que essa menina tem coragem de fazer isso tudo. É. É que ela, não sei o que é que se passa na cabeça dela, ela é meio pancada. Mas você chegou a botar o negócio lá dentro da vaca? Cheguei. O braço? Aham. Mas alcançava? Alcançava, porque não precisava ser lá muito. Não é no fundão, é. Então. Então era um processo assim, ó, que a gente. Era um balde assim. Saindo uma fumacinha branca. Saindo uma fumacinha branca, com aqueles cartuchinhos que ali vinha isso, o aramezinho segurando. Uhum. Então tinha que limpar a vaca toda, uhum, lá na vaca, tinha que limpar com a luva e que enchia de talco. Sei. Enchia de talco. Ah, você fazia com uma luva. É, com a luva. Uhum. É, não podia ser assim com a mão. Sim. E naquela luva a gente colocava talco. Sim. E lá pegava aquele sêmenzinho, tirava e colocava lá na vaca, com aquela numeração que já sabia quando o bezerro ia nascer. Sei. E eu pedia, daí ele disse, não acredito. Eu disse assim, aí teve uma vez ele disse assim, vamos embora. Eu disse assim, não, deixa eu ficar. Daí eu disse assim, aí eu queria ficar, eu disse assim, eu vou ficar porque eu limpo a casa, mas eu queria ir ficar mais para ir para a roça, enxertar. Você queria ficar com eles lá? Queria ficar com eles lá.
Daí eles deixavam, sabia que eu ia fazer o serviço mesmo. Aí você ficava ajudando eu mesmo? Eu ficava ajudando mesmo, ajudando mesmo. Ah, olha ajudando só. Ajudando mesmo. Então você teria dado uma boa vaqueira, hein, então, Alexandrina? Então, tinha. É que você vê que eu até aprendi a matar, né, o coisa. Matar boi? Matar boi, eu ia lá, ó, ficava lá. Eu não tinha medo de nada, eu subia assim na porteira e ficava lá em cima das porteiras. Sim. E o gado passando ali por debaixo e eu lá em pé, sentada lá nas porteiras, olha, parecendo um leque macho. Parecendo o quê? Moleque macho. Ah, moleque macho. Eu devia ter nascido homem. Mas Deus não programou isso pra você, não. Não, né? Não, porque sabia que o bicho ia ser muito... Ia ser muito macho muito demais, macho, né? Mas eu não tinha medo de fazer serviço, eu não tinha medo. Você vê, ó, eu fazia isso. É, uma vez eu fiquei enganchada assim numa máquina de cortar grama. Sozinha? O homem tava, a máquina era aquelas máquinas doidas, uma assim redonda. Doida. É, porque era assim, ó. É, aquelas máquinas de cortar grama. Então eu segurei a máquina assim, tchum, tchum. Quando chegou assim debaixo de um pé de chuchu, tinha uma poça de água. Ai, e na poça de água a máquina parou ali e começou assim. Tu, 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 tu. Aí eu digo assim, e agora? Desliga, desliga, desliga. Aí que eles vieram desligar, eu tirava uma mão e colava a outra. Mas peraí, uma mão, deu choque? Deu. Ah, deu choque. Deu choque. Que era elétrico. Era elétrica. Ah. Aí ele que o homem veio e desligou. Daí ele disse assim, quanto que faltou pra você morrer, sua doida? Nossa, você tirava uma mão? Tirava uma mão e puxava a outra. Tirava uma mão e a outra vinha. Da força da energia. Da força da energia. Daí que ele desligou assim em cima. Quanto que faltou pra você morrer? Daí ele disse, tá vendo? Nunca mais você me pede pra eu deixar, porque eu não vou deixar não mais. Não vou deixar mais. Não vou deixar mais. Mas tu queria te meter em eu tudo que era serviço. Eu queria me meter em tudo que era serviço. E dona Cinha te chamava pra cozinha lá. Chamava pra cozinha, mas eu queria fazer aquilo ali. O serviço ajudar, dos homens. Ajudar a fazer o serviço dos homens. Eu acho que Deus te deu um corpo de mulher pra equilibrar pra um pouquinho essa coisa aí. Porque tu, eu, nossa, você vê, eu pulava muro igual cabrito. Igual cabrito, pulava muro e não tinha medo de morrer. É. Né? Que você vê, era assim uma antena, assim, que nem tá esse ferro aqui, agora as antenas de televisão, era tudo assim cheia de escadinha, que escadinha, era pra subir, né? Se precisasse pra consertar lá em cima. Isso, é. Entendeu? E eu subia igual gato naquele negócio ali. Deixa que eu subo. Deixa aí que eu subo. Subia. Eu nunca tive medo de altura, cara. Que legal. É, não. Eu fazia esse serviço. Mas aí depois dessa máquina, eu fiquei com mais medo. Depois da máquina, eu fiquei com medo. Ah, é? Foi um... Eu digo assim, não. Agora chega, Alexandrina. Não pode fazer mais doideira. Porque... E todo mundo também mandava eu. Porque sabia que eu ia fazer o serviço. Ah, o povo te chamava. O povo chamava porque sabia que eu ia fazer o serviço. Vamos pra roça, Alexandrina. Ô, Alexandrina, quanto tempo até ficar pronto? Até ficar pronto. Ah, não. Esse aí não vai dar pra você abrir pra ver se tá pronto. Vai. Dá? Dá, por isso que não pode pôr a terra. Ah. É, por isso que não põe a terra. Eu posso pôr mais brasa aqui, ó, dos lados. Já tá assando, sabia? Já tá, né? Não tô sentindo o cheiro, acho. Eu tô achando que já tá assando. Eu experimentei isso aqui, ó. Fica uma delícia. Olha. Muitos anos. Eu tinha o quê? Uns 10 anos quando eu comi esse bolo. E depois tu nunca comeu mais? Não. Porque como que eu ia assar? Ah, Zulu, vamos ver se o Zulu come. Zulu, vamos ver se você gosta do bolo. Tá sim. Quando o Zulu comer, porque tá muito bom, viu? Ah, então tá bom. É, ah, ele gostou. Aprovado, Alexandre. Você não quer provar, filho? Eu quero provar, então. Agora você vem eu aqui. Eu filmo você. Vem cá me filmar. Ai, tá, mas não tem nem um pratinho, nada pra comer? Ah, tira e come com a mão. Com a mão mesmo? É, olha a colher. Não, tá bom. Tô brincando, Alexandre. Eu vou pegar esses pedaços que queima, assim, que eu acho que eles ficam mais gostosos ainda. A casquinha, eu, não é? Eu gosto desse amarelinho. Eu, tá, você gosta do de dentro? Uhum. Eu gosto do queimadinho. Eu não. Muito interessante. Muito, não ficou?
um sabor de bolo, feito no buraco. No buraco. E aqueles bolos na roça. Da roça mesmo. É. Coisa de roça. Você falou que você comia quando você tinha 10 anos, né? Uhum. Quando eu tinha 10 anos, eu ajudava minha mãe a fazer bolo. Hum. Quer dizer, daí eu fazia o meu do lado, assim. Sim. Esse aqui tá com o gosto do meu que eu fazia. Ah, por que você fazia o seu? Porque assim? O dela era ótimo. E o seu era assim? O seu era assim. O meu sempre ficava solado. Ah, mas por que você queria ter o seu bolo sozinho? É, eu gostava de cozinhar. Ah, você gostava então de cozinhar. Então eu fazia do meu jeito. Ah, tá. Não seguia a receita dela. Uhum. Eu nunca segui a receita. E ela deixava você bagunçar na cozinha? Mãe, obrigado. Oh, você deixou eu cozinhar. Eu acho que é muito legal esse negócio, saber cozinhar. Saber cozinhar, me né? Me deu uma independência muito, muito boa, muito grande, que eu gosto, aprecio muito. Você sabe que agora a maioria dos homens tá cozinhando, né? E fazendo receita. Uhum. Eu assisto um canal que tem muito rapaz. Todo dia tem um rapaz diferente fazendo receita. Ah, eu vou abrir um canal. Então, Alexandrina, vou pegar outro pedaço. Nossa, mais um pedaço. É. Mais um pedaço. Gente, tá tão gostoso isso. É, tá ligado assim. Tem um gosto de uma coisa que não é aquilo que você compra na padaria. Não, não é aquilo que você compra numa casa de bolo. Então, é um negócio simples. É um negócio simples. E que fez rápido no buraco. Porque você tem que mastigar. E tem gosto de antigamente. De antigamente, Os bolos de antigamente eram assim, ó. Não tinha luxo. Né? Alexandrina, obrigado, viu? De nada, Chico. Deixa eu filmar você direito. Eu adoro essas receitas da Bahia. Aham. Uhum. Você faz favor de começar a lembrar elas. É, faltou amendoim agora. Não faltou nada. Vamos fazer. Vamos fazer o amendoim. E vai lembrando. Vai uhum. lembrando que a gente vai fazer. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Obrigado, Alexandrina. De nada, Chico. Maravilhoso. Adorei, Alexandrina. E agora eu vou comer o meu pedaço. Adorei. Mais um pedaço. Olha, e não tá com muito açúcar, Alexandrina. Não tá, ele ficou muito suave assim. Ficou suave. Então não tem faca pra cortar, mas a gente corta assim. Não é que nem... Olha, tá quente também, ó. Tá quente. Tá muito Zulu quente. Zulu gostou, eu gostei. Ó, Zulu! Não, olha como ele ficou ligadinho assim, ó. Uhum. Ó. Ligadinho e você. Ligadinho assim. Ligadinho. Alexandrina, nós esquecemos uma coisa, né? De quê? Gente, tá uma delícia. Ô, gente, passa na sua casa. É verdade. Gente, ó. Tá uma delícia. Faça em casa, um lugar que tiver um lugar que pode fazer um buraco. É. Que tenha um buraco quente igual esse. Porque isso aqui, ó, é assado no chão, como vocês viram. É assado. Aqui também, ó, vai ser... O pessoal do gás vai ver e vai baixar o preço do gás. Opa, vou baixar o preço do gás, senão o povo vai começar a cozinhar no chão. No chão, aí vocês não vão ter como vender o gás, viu? Legal. Vamos pros abraços, Alexandre? Vamos. Eu vou montar lá o tripé. Vai comendo, fica tranquilo aí, pode comer. Nossa, eu ainda continuo comendo. Okay. Depois eu invento mais. Inventa. Moçada, depois de um bolo delicioso. De farinha. De farinha de mandioca. Feito igual a Alexandrina fazia. Fazia não, via fazer, a minha né? mãe fazia. Quando e tinha... eu via as vizinhas também lá na Bahia fazendo. Porque naquele tempo não tinha fogão de lenha, fogão a gás. E também elas não tinham fogão a lenha. Daí, como elas cozinhavam assim, numas trempe, ou numas pedras, aí elas faziam, para fazer bolo, elas faziam assim, o buraco. Desse jeito. E que enchia de brasa, aí que enrolava, colocava a folha de banana, em vez de passar manteiga, colocava a folha de banana. E também cobria com um flandezinho, que a gente chama de flande, e colocava o calvão em cima, passar. Uhum. Quando você fala trempe, o que, que é, Alexandrina? A trempe, ela é na Bahia vende. Ela é um negócio de ferro, assim, que tem aquelas três partezinhas, três gradezinhas, que põe a panela em cima. E ela tem pezinho, tem e pezinho, você faz fogo embaixo? Faz fogo embaixo. Ah, isso que é trempe. É isso que é trempe. Ah, e na vassoura vende muito. Aham. Vende mais na vassoura. Então nós vamos comprar uma, né? É. Quando a gente for a gente vai pra Nova Vassoura, não sei quando. Legal. Alexandrina, obrigado por você fazer essa receita. De nada. Eu acho muito legal.
E vamos chamar mais receita da Bahia agora. Ah, falei. Tá bom. Vai, porque eu tenho certeza que tem aí. É, tem. Tem mais receita. Eu vou lembrando. Porque às vezes uma que você acha que é pouca coisa, né? Que nem o amendoim cozinhado. É, o amendoim cozinhado. Vamos fazer amendoim, é muito... porque daí vai falar da festa. É, vai da festa de fogueira. E outras coisas que tinha, que acontecia nessa época que fazia, né? Bom, então em homenagem... Ah, essa comida aqui é lá da Bahia. Que é da Bahia. O primeiro abraço vai pra Bahia. Vai pra Bahia, pra todos os baianos. É. Tem uma moça que me ligou, mas eu não sei. É a Andréia de Salvador, Bahia. Ah, é. Um abraço pra você, Andréia. Andréia, você fala se é verdade que faz assim na Bahia ainda. É, fala. Lá em Nova Sônia faz. A Sônia de Salvador também pode contar se ela já viu isso aí, né? Se você já viu, Sônia, conta pra nós. É, o pessoal da Bahia diz pra gente. O pessoal do Nordeste deve ter muitos outros lugares que cozinha desse jeito também, né? É. Então, um abraço pra todo o pessoal da Bahia. Pra todos os baianos. Dulcineide de Pesqueira, Pernambuco. Um abraço. Abraço, Dulcineide. E agora os abraços de Chico Abelha que eu anotei de ontem pra hoje, viu? Olha quanto que já deu. Já deu muito. É, tem a Salina de São José dos Campos, noiva do Carlão. Um abraço. Abraço, Salina. Vanilda de Santa Helena de Goiás. Um abraço. Abraço. Ludmila Rodrigues, de 7 anos, que nos assiste lá de Sarzedo, Minas Gerais. Um abraço, Ludmila. Lúcia Nazaré e Edivan de Realengo, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. A Roseli Maranhense, que mora na Alemanha. Um abraço. Abraço. Sheila Kaiser, de Pindamonhangaba. Um abraço. Abraço. Marise Carneiro, de Carpina, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Solange e sua mãe, Donazinha, do bairro Fazendinha de Curitiba. Um abraço. Abraço. Gabriel, de 7 aninhos, que nos assiste lá de Votorantim, São Paulo. Um abraço. Abraço. Eu acho o máximo as crianças assistindo nossos vídeos. Nossa, toda vez que eles falam, eu fico emocionado, então, gente. Então, um abraço. Abraço de novo, Gabriel. De novo, Gabriel. A Erineide Melo, de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Abraço. A Dona Nazaré de Freitas, de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. A Tatiana de Goiânia. Um abraço. Abraço. Fabrício Souto de Tumbiara, Goiás. Um abraço. Abraço. Janaína e sua sobrinha Estefane e sua mãe, Dona Maria de Miracema, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Rosimeire de São José dos Pinhais, Paraná. Um abraço. Abraço. Heloína de Lima Abreu, de Manaus, Amazonas. Um abraço. Abraço. Gisele Santos de São José dos Pinhais, Paraná. Um abraço. Abraço. Benedita Araújo de Brasília, Distrito Federal. Um abraço. Abraço. Célia Marques, de Manaus, Amazonas. Um abraço. Abraço. Vera Rita Lee, da Zona Leste de São Paulo. Um abraço. Abraço, Vera, que você que reclamou que a gente não manda abraço, ó. Tá achando que chegou, tá chegou. Um abraço. Soraya Broff, de Massachusetts, Estados Unidos. Um abraço. Abraço. E a Luana, de Marabá, Pará. Um abraço. Abraço pra vocês todos. É, ontem ligou uma moça que é mãe do rapaz que você foi fazer um vídeo em Ubatuba. Ah, a mãe do... Eu lembro, sei, do peixe. É, eu que fiz um peixe. Você fez um vídeo lá em Ubatuba? Eu fiz um vídeo em Ubatuba, eu esqueci o nome dele. É, agora eu não lembro. É a mãe dele ligou? A mãe dele ligou. Ah, que legal. Como que é o nome da mãe dele? Não, eu não sei. E o filhinho dela, ela falou, mas eu esqueci. É, eu lembro, sim. Nós fizemos um peixe na Praia do Cedro, lá eu... Que o rapaz tem uma fazendinha, uma chácara, sei lá. Tem uma chacrinha ali, sim, é. Que o filho dela tem uma chácara. Aham. Então, daí ela quer cozinhar também, será? Não, ela quer vir aqui. Ela quer vir aqui? Ela quer vir aqui. Ah, venha, sim. Só que eu esqueci o nome dela. Mas ela vai saber. Ela vai saber, né? Que você fez o vídeo lá com eu ele, Eu fiz né? o vídeo com o filho dela. Eu esqueci, foi o peixe azul que a gente fez, né? Eu acho que né? É um peixe que coloca tudo. Casca de banana, que coloca banana uh-huh. e cozinha numa panela de ferro, o peixe fica azul. Ah, tá. É? Nossa, que da hora. Então vamos mandar um abraço pra ela. Como que você vai falar? Um abraço pra mãe do rapaz que fez o peixe. Ele não é rapaz, ele é já um homem. Já é um homem? Da minha idade, quase assim. Ah, então vamos mandar um abraço pra ela. Um abraço especial pra Ubatuba. Pra Ubatuba. Legal. E um abraço pra Dona Hilda, né? Hilda, aquela família que veio aqui. É, a Dona Hilda. Dona Hilda e todas as filhas dela. E um abraço pro Danilo, pro Léo, pra mãezinha dele, pra... pra Lu de Pelotas, que me ligou essa semana também. Pra todos que me ligou, um abraço. E pro... Você tá esquecendo, né? E pro Flávio, que me ligou agora. O Flávio que fez a receita do frango lá. Flávio, tô mandando um abraço pra você. E mande uma receita, mas devagar. Devagar. Porque...
na cabeça da Alexandrina. A minha cabeça não cabe mais receita, gente. Um abraço pra tia Lu. Ana Padovani. Ana Padovani. Sônia de Salvador. Sônia de Salvador. Vanessa de Bertioga. Vanessa de Bertioga e o marido dela que ama milho. Todo mundo. Todo mundo que a gente esqueceu. Oh. Até a próxima, gente. Pra Ivana, pro Betinho, pra todo mundo. Legal. Não vai cantar hoje, Alexandrina? Eu não. Não? A cigarra já tá cantando. A cigarra já tá cantando. A cigarra já tá cantando pra nós. Já tá cantando pra nós. Beleza.